Sangue de gaúcho. Bom dia, gaúchos e gaúchas de todas as querências. Hoje vamos iniciar mais um programa Sangue de Gaúcho, que há 9 anos, ou há mais de 9 anos, quase 10, está no ar, mesmo passando pela pandemia, mesmo tendo diversidades. Estamos trazendo o programa para você todo domingo a partir das 10h30 pela TV Erechim, que é o canal que vai ao ar aqui no Alto Uruguai, e também pelo nosso canal no YouTube, pelas redes sociais. O canal no YouTube é TV Sangue de Gaúcho. Você pode assistir em qualquer parte do mundo. Obrigado a você que nos acompanha, aos nossos patrocinadores, enfim, a todos aqueles que nos apoiam, nos dando aquela baita força. Os artistas que fazem parte também do nosso programa. Hoje vamos ter várias atrações. Será um programa mesclado, mostrando um pouquinho de várias imagens de muitos artistas. Os melhores artistas, os novos artistas, enfim, estaremos mostrando para você o que nós temos dentro da cultura gaúcha. Eu vou tomar um mate velho, bem topetudo, guarda mate Rei Verde, e você assiste o programa de hoje. Vamos lá. Vem que tem pegar na vaneira, não temos preguiça, botemos pra quebrar. E vamos firme no tranco, monarca, batendo na marca até o dia clarear. Nosso ideal é ver a sala cheia e a alma incendeia de vontade de tocar. Cara, sorriso estampado no rosto. É aí que a gaita meia se abre com gosto e vamos metendo ficha. Tamo de volta no tranco, velho, fandangueiro e a sala botada que nem formigueiro nos quatro cantos da sala. Levanta a polvadeira e o povo animado dançando a maneira. Meu amigo Alfredo Vanderneite Avirati, os encontros de gaiteiros. Tamo de volta num trancão, velho, fandangueiro e a sala botada que nem formigueiro nos quatro cantos da sala. Levanta a polvadeira, o povo animado dançando a maneira. Tamo de volta num tranco, velho. E aí, tio Matoso? Sala voltada que nem formigueiro nos quatro cantos da sala. Levanta a polvadeira, o povo animado dançando a maneira. E vem que tem pegar na maneira, não temos preguiça, botemos pra quebrar. E vamos firme no tranco, monarca, batendo na marca até o dia clarear. Nosso ideal é ver a sala cheia e a alma incendeia de vontade de tocar. Cara, sorriso estampado no rosto. É aí que a gaita meia se abre com gosto e vamos metendo ficha. Tamo de volta no tranco, velho, fandangueiro e a sala botada que nem formigueiro nos quatro cantos da sala. Levanta a polvadeira e o povo animado dançando a maneira. Aí o povo dançador de Ponta Grossa. Cá no fim do mundo tem surungo, caço umas escoras na parede, tiro uma gelada lá no fundo, que essa gauchada vem com sede. Cá no fim do mundo tem surungo, caço umas escoras na parede, tiro uma gelada lá no fundo, que essa gauchada vem com sede. E o gaiteiro velho diz quem é, ele se encarna de paletó, boca acompanhado de colher, o bugio largado de ladó. Aí Cristininha e a Suzete Duro. Cá no fim do mundo tem surungo, passo umas escoras na parede, tiro uma gelada lá no fundo, que essa gauchada vem com sede. Cá no fim do mundo tem surungo, passo umas escoras na parede, tiro uma gelada lá no fundo, que
que faltou. Vamos funilar sem desacato. Cuidado com o retrato do meu vô. E aí, seu Jair? Fala, guri. O que achou? Sem comentário, parceiro. De 10 em 10, meu gato. Certeza. Cá no fim do mundo tem surungo, caço umas escoras na parede, tiro uma gelada lá do fundo, que essa gauchada vem com sede. Cá no fim do mundo tem surungo, caço umas escoras na parede, tiro uma gelada lá do fundo, essa gauchada vem com sede. Desse rasta perna de campanha, o tempo parece que parou, ainda se lança meia canha, deixa a perna nunca e tirador. Meu amigo João Delgado, firme na madeira. Tio Joacir, essa máquina. Cá no fim do mundo tem surungo, caço umas escoras na parede, tiro uma gelada lá do fundo, que essa gauchada vem com sede. Cá no fim do mundo tem surungo, caço umas escoras na parede, tiro uma gelada lá do fundo, que essa gauchada vem com sede. Nesse roça perna de campanha, o tempo parece que parou, ainda se lança meia canha, deixa a perna nuca e tirador. Agora sim, compadre. Vai o Florenho. Chegando para tocar um bailão, será uma noite animada pro povo desta região. Queremos te convidar, venha logo pro salão, dançar um shot marcado e o grupo é animado, relembrando a tradição. Que coisa linda, era tudo que eu queria, relembrando a tradição, só transmite alegria. Que coisa linda, era tudo que eu queria, relembrando a tradição, só transmite alegria. Que não sabe onde mora a tradição, pra chegar em Guarapuava e conhecer o povo do chão. E garanto, amigo velho, nunca mais vai esquecer o povo do Paraná, da terra de Guairacá e do baile de CTG. Que coisa linda, era tudo que eu queria, relembrando a tradição, só transmite alegria. Que coisa linda, era tudo que eu queria, relembrando a tradição, só transmite alegria. Relembrando a tradição, só transmite alegria. Que coisa linda, era tudo que eu queria, relembrando a tradição, só transmite alegria.
Meus amigos, o programa hoje está trazendo aí um programa bem diversificado, com vários artistas, várias atrações e, claro, sempre vamos tentar manter o melhor do gauchismo. Obrigado aos artistas, aos músicos que nos dão a honra de emprestar as suas imagens para que a gente possa aproximar de você, telespectador. Obrigado por estar sempre conosco. Todo domingo, a partir das 10h30 da manhã, temos um programa inédito. E depois, pela TV Erechim, temos durante a semana vários horários que você pode acompanhar aí pela grade de programação da TV Erechim. Se você quiser assistir pelo YouTube, também TV Sangue de Gaúcho é o nosso canal, rede social, Instagram, Facebook. Nós temos lá o programa TV Sangue de Gaúcho, que também retransmite o programa. Todas as edições estão à tua disposição. Nós temos aí mais de 400 programas. Vamos fechar 10 anos de programa de TV Sangue de Gaúcho no ar. E claro, contamos com o seu apoio e o seu like e a sua presença. Vamos para mais atrações do programa. Eu volto daqui a pouquinho. Vim pra cidade e desci de Cepião distância. Lá na fazenda não dava mais pra ficar. Era tão pouco pra muitos, só romanço, que até o ganso já não ia mais por lá. Era tão pouco pra muitos, só romanço, que até o ganso já não ia mais por lá. Trago na face acima de pelo, foi essa herança que o velho pai me deixou. Não me queixo de ter nascido no campo, pela da sorte que o de cima me entregou. Não me queixo de ter nascido no campo, pela da sorte que o de cima me entregou. Mas que barbaridade, tchê, aqui é bem melhor que lá. Só me resta uma saudade da chinoca, me pedindo pra voltar. Mas que barbaridade, tchê, aqui é bem melhor que lá. Só me resta uma saudade da chinoca, me pedindo pra voltar. Aí meu amigo Rochinha, grande cantador e violeiro. Levantando poeira, o sinuelo berra, batendo sincero sobre o pastoreio. Refuga o mestiço e vem golpeando o laço, xincha meu Picasso atirando o freio. Cê veio meu mate vem de madrugada, comecei a lida no clarear do dia. Num fundão de campo a gritar com a boiada, pra vir pra Mangueira numa manhã fria. Duro no Brasil, no arisco e ligeiro, atira os puxeiros no meu cusco amigo. Garroteando a tropa no berro e no coice, arrojo de valente a campear comigo. Quem de pé no braço armada pra chincheira, retomam com as caças sobre o tirador. Já cai acarcado no centro da mangueira, pronto pra peixeira no peão caçador. Minha amiga Irani, ao chegar a tarde agarrei a cordiona e fiz a chorona ecoar no espaço. Depois desciei uma légua na zona, me fui pra Mangueira dar um tiro de laço. Levantei o braço e mandei o trançado, pialei um zebu que já tombou berrando. Em poucos segundos levantou castrado, rebatendo chifre saiu trupicando. A cachaça na guampa reluz a memória, vai ficar na história o que eu fiz aqui. Me disse o patrão, passa pra mim agora um verso pra Estância Itacorubi. General e mama, canha vai e vem, os bagos na cinza só bateu o tição. Castração a pialo, outra igual não tem, esse é o ritual aqui no meu rincão. Você construiu e não regularizou a sua obra? Reformou e ampliou o seu imóvel sem projeto ou sem alvará? A Prefeitura de Erechim
abre uma oportunidade para você colocar o seu imóvel em dia de um jeito simples e com incentivos. Na Secretaria de Obras você regulariza e na Secretaria da Fazenda você negocia. Procure o balcão de atendimento na Secretaria de Obras e consulte a situação do seu imóvel para um processo de regularização simplificado. E na Secretaria da Fazenda, você pode conseguir 10% de desconto sobre o imposto devido. Prefeitura de Erechim. Bem, meus amigos, eu estou aqui no meu galpão hoje, feliz da vida. Vamos hoje encerrar o programa. Dizer que domingo que vem teremos mais atrações e que nós vamos fazer programas mostrando a diversidade da nossa cultura, né? Temos aí várias atrações culturais, não só do gauchismo, mas também dos meios culturais que formaram o nosso gauchismo. Quero agradecer a todos os nossos telespectadores, sempre pelo carinho. Um forte abraço e até domingo que vem, se Deus quiser. E já mudou pro bugio, ronco grosso, bugio velho, meu compadre. Que saudade da lindinha. E o índio velho de Xiripá, dançador barbaridade. Se é hotel daqui uns anos. Vamos cantar o versinho. É no ronco do bugio da serra que foi meu ventre que o criolismo floresce e desce pro continente. Tem cheiro de terra negra e foi regada recém, ânsias de fins de semana que saio pra ver alguém. É no ronco do bugio, na lândria de campo puro, que me perdi de tarrendo, mas hoje no mais de juro. Enquanto existir Rio Grande, berçário de amor e guerra, moverei a cada ronco os campos da minha terra. É o bugio dos bailes, meu compadre. O bugio que vai nos bailes, seu moço, sempre arruma companheiro pra tomar uns tragos
Usa seu terno novo pras moças, de riscado em algodão. O Gil que vai nos bailes, seu moço, sempre arruma namorada. Vai ser chegando mansinho, seu moço, parece que não quer nada, Mas às vezes me tira a moça pra sala, seu moço, com a cara disfarçada, e não vai à meia-noite, seu moço, o bugio tá de mão dada. tem que ter cuidado com esse bugio. O bugio que vai nos bailes, seu moço, sempre se mete a cantor, tira a gaita do gaiteiro, seu moço, e no palco é tocador, e a gaúchada já gosta, seu moço, sapateia e bate o mango, e o bugio puxando a gaita, seu moço, toma conta do fandango. Aquele bugio de São Francisco, meu amigo Theo Rodrigo. Esse é sucesso, meu compadre. O bugio foi na cidade, de bota lenço e bombacha. Chegou numa padaria, mandou botar uma cachaça. Chamaram o bugio de grosso, ele virou num corisco. Quem não correu apanhou do bugio de São Francisco. Isso sim que é estilo. O bugio saiu dali pra uma barbaridade, foi entrando de carancho num baile de sociedade. Já deu um grito na porta e o porteiro foi um cisco, bateu no peito e roncou: sou o bugio de São Francisco. Um abraço pro Darcy Lopes, do Filho do Rio Grande. Nisso foi chegando os homens para prender o bugio. O bicho puxou uma adaga, já foi aquele extravio. Mais que influência, você como referência. Vestibular de Verão URI. Influência passa, referência é URI. Inscreva-se até 22 de outubro. Incompany Soluções Contábeis. Há mais de 27 anos no mercado, oferecendo soluções de qualidade aos mais de 750 clientes em 14 estados do Brasil. Nossos serviços incluem contabilidade, auditoria, consultoria fiscal contábil, corporate finance, gestão de risco, administração judicial, consultoria pessoal e empresarial.
planejamento sucessório, holding patrimonial e reestruturação societária. Venha para a Incompany. Aqui você encontra toda a linha de botas com fábrica própria, botas campeiras, bota para a tua lida e bota para o teu fandango. Com certeza, na Raça Campeira, a tua Semana Farroupilha vai ser ainda mais bonita. Venha conhecer os nossos produtos. Nos tempos dos antigos estancieiros, quando o sol nascia sobre os pampas e o vento contava histórias de coragem e tradição, nasceu o jeito gaúcho de viver. Um jeito firme, mas cheio de orgulho e raízes. E é dessa mesma essência que vem a Raça Campeira, uma loja feita para quem carrega no peito o amor pelo Rio Grande. Aqui, a tradição se encontra com a modernidade, trazendo a pilcha completa para gaúchos e gaúchas de todas as idades, do guri ao xiru, da prendinha à prenda. Raça Campeira, onde o passado e o presente se encontram e a tradição nunca sai de moda.